aipim com sementes, tá? Ele é sem glúten, sem leite, sem ovos e sem adição de açúcar. E não tem conservantes. E recebemos esse pão de aipim, mas sem sementes, tá? Tem os mesmos ingredientes. Recebemos esse biscoito, tá? É canela e gergelim com açúcar mascavo, sem glúten, sem lactose e sem conservantes. E essa aqui, ela é ideal para bolos, quibes e empanados. Eu vou começar já a usar e venho falar para vocês a minha opinião. Essa farinha de rosca tem 400 gramas. Vou usar muito aqui em casa. Esse pão aqui, ele tem que se manter na geladeira, tá? Congelado. Ou assim que descongelar, já tem que consumir imediatamente. Tá? Adorei esses produtos, muito bom. Já vou começar a comer.